tucuna, galera. É um tucuna. Sabia que ele tava por aqui. Eu sabia que ele tava. Será que eu tô sem passar água? Eu tô sem passar água. Aí eu vou deixar ele. Ele cansar. Deixa ele cansar. Aqui, galera, tá na mão. Tá na mão, tá na mão. Olha. Cheio de rap, papai. Cheio de rap, pai. Ah. Cheio de rap. É de rap desfilando na cara dele. Tem bom não. Ó. Show, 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 show. Cuida, cuida. Olha, galera. Que coisa linda. Primeiro arremesso, viu? Primeiro arremesso, já saiu essa bonitona aqui. Cuida.